E aí galera, hoje vou passar para vocês o solo da música Capa do Viajante. Fazer o solo normal, depois faço lentamente com a tablatura, fazendo tom de sol. Beleza? Sol fica assim. Lentamente, olha só, primeira parte. De novo, olha só. Próxima parte. De novo. Próxima parte. De novo, olha só.